Olha, Sofia, você lembra daqui, hein? Boas memórias, hein? Olha, esse túnel aí tem história. Você lembra a vez que o porco correu atrás de você e você caiu no chiqueiro? E na vez quando o touro foi atrás de você e você fez cocô na casa? Eu não lembro disso, não! Olha, Sofia, vamos esquecer esses assuntos, tá bom? Ok. Fiquei sabendo agora que uns bandidos invadiram aí e tomaram conta do nosso sítio, acredita? Que horror! Não, mas a gente vai voltar e pegar o que é nosso, né? Afinal, aquele sítio é uma herança minha, né? Herança? Já tá esperando morrer, é isso? Claro que não, é só uma forma de dizer mesmo, cara. Tá bom. Então vamos lá, ó. Mas esse túnel tem maus espíritos, então a gente tem que entrar com o pé direito, tá bom? Ok. Não esquece. Vamos. Então, Sofia, tem que pisar aqui com o pé direito pra dar sorte, tá bom? Ok. Vai lá. 3, 2, 1. Isso! Agora vamos. Fica aí, Sofia. Desce daí. Não, assim é mais legal. Desce daí, Sofia. Volta aqui. Ora. É só entrar normal. Não. É só entrar por aqui, Sofia. Olha. Mais fácil. É isso. Só que, ó. A gente tem que tomar cuidado, porque tá cheio de bandido lá dentro. Então eu tive uma ideia. Vamos entrar pelo caminho dos touros. Touro não. Não. Esqueceu daquele dia lá? Eu não vou no caminho dos touros nem pensar. Fica tranquila que meu chifre é maior que o do touro. É verdade. Me respeita, Sofia. Ora, verdade o quê? Ó, você vem me seguindo, eu protejo você, tá bom? Mas ó, cuidado pra ninguém ver a gente. Vem. Tá diferente aqui, né, Sofia? Bastante. Mas peraí, eu tô ficando doida ou tô vendo uma piscina ali? Não tinha isso antes, né? Olha, os bandidos fizeram até piscina agora pra se refrescar. Tá suja igual eles. Que coisa. Mas a gente tem que descobrir quem que é esse tal bandido e quem que tá por trás disso. Tá muito estranho. Sabe o que a gente tem que fazer primeiro? Se armar. Porque a gente não sabe quem é. Vou pegar um pedaço de pau, vou dar na cabeça deles. Vamos lá. Deixa suas coisas aí. Vou dar um jeito nisso agora. Vem. Olha, Sofia. Olha um pedaço de pau ali. Vamos lá. Olha. Isso aqui tá bom já, ó. Eu acho que você é muito pouco, muito pequeno. A gente não sabe o tamanho desse bandido. É. Eu acho que é muito pouco. Você não me conhece mesmo. Eu sou mestre na arte roçal. Isso aqui é muito. Nenhum bicudo vai se meter a besta comigo, você pode ter certeza. Mas o que é aquilo ali? Aquilo ali é uma cruz. Nossa. Será de quem que é? O que aconteceu aqui? Melhor a gente ver, né? Vamos lá, cuidado. Ali tá escrito chuvisco. Não, não pode ser. O chuvisco foi pro céu. Ele virou um anjinho. Não é possível. Não acredito. Eu perdi o chuvisco. Não. Peraí, ali não tem um porco ali? Será que é ele? É o chuvisco. Deve ser! Vamos, Sofia!
Sofia. É ele mesmo. Só que os bandidos pintaram o chuvisco. Olha. Ele também tá bem maior, né? Agora não é nem chuvisco. É temporal, né? É verdade. Ele tá bem alimentado, hein? Ficou bem pesadão, né? É o que importa, eu tô feliz com isso. Sabe? O que é aquilo? É uma carta? Papel estranho. Você deixou uma carta aqui. Vai lá ver o que é isso aí. É, você lê melhor do que eu. Isso é verdade. Eu tenho problema de vista. Tá escrito alguma coisa aqui, eu acho que é pra você. Então lê. Tio Zeto e a filha dele devem estar lendo essa carta. Então, para vocês recuperarem o sítio, terão que passar para uma maratona de jogos. Caso consigam ganhar, o sítio de vocês. Se preparem. Uma maratona de jogos? Que tipo de jogo será, hein? Não sei, aqui não fala nada. E se a gente não ganhar? Não tá falando nada. Muito mal escrita essa carta. Então a gente tem que se preparar para o pior. A gente tem que fazer igual o Rambo. Quem é Rambo? Não conhece o Rambo? Eu não. Deixa pra lá. Vamos. Chuvisco, eu vim aqui pra me despedir de você, tá bom? Você é como se fosse meu filho. Meu filho porco. Só que assim, ó, Chuvisco. Você tá fedendo demais, não consigo nem te dar um abraço. Vem logo, vamos. Tá bom. Se cuida aí, Chuvisco. Eu volto pra te levar embora. Tchau. Sofia, é melhor deixar esse bilhete lá pra eles não perceberem que a gente leu. Tá bom? Bom. É isso aí, filha. Vamos se preparar pro que vem. Vamos. Sofia, vasculhei a casa e não tem ninguém aí dentro. Foram todos embora. Sabe o que a gente tem que fazer? Armar uma arapuca pra eles agora. Que é isso? Você quis dizer armadilha? É, armadilha. Ah, tá. Não, e se a gente se camuflar? Tipo, vestir roupa assim pra se camuflar? É, você quer que eu me vista de espantalho e fico lá no meio do nada com os braços abertos, é isso? Exatamente isso. Você tem cada ideia, hein, Sofia? Ora. Então, e se a gente fazer igual escoteiros? Hum? Ah, você quer dizer igual o Rambo, né? Botar a faixinha na cabeça. De novo esse Rambo? Eu não sei nem o que é essa pessoa. Ah, deixa pra lá então. Ora. Tá, então a gente tem que ir em algum lugar onde a gente possa se esconder, vendo eles, mas eles não podem ver a gente. Você pensa mais do que eu, às vezes. Eu sei. Já sei onde tem esse lugar. Lá em cima no monte, onde o vô do chuvisco se esconde. Vamos! Tá esperto, hein? Eu sei. Aprendeu comigo? Olha, Sofia, tá vendo? Daqui a gente consegue ver o sítio inteiro. É, mas do mesmo jeito que a gente consegue ver o sítio inteiro, eles também podem conseguir ver a gente. É verdade. Eu não tinha pensado nisso. Mas onde você sugere, então? Ah, na casa da árvore. Lá ninguém vê a gente. Não mesmo. Verdade. Vamos. Por aqui. Vamos logo, você tá muito demorado. Vem. Espera. Minha perna não é mais rápida como antigamente. Eu tô velho já, né? Dá pra perceber. Pois é, Sofia. Já faz 2 horas que a gente tá aqui e nada desses bandidos chegar. Já tô até cansado. Né? Ué, Sofia, você não me responde nunca? Nada não. Desculpa aí. Nada não? Tá acontecendo alguma coisa? Ah, você não vai entender, acredite. Claro que eu vou entender, Sofia. Eu já passei dessa fase também.
É, há muito tempo atrás, né? Tá bom. Fala o que que é, Sofia. Eu quero saber. Ah, é que eu tô gostando de um menino, entendeu? Você tá o quê? Isso que você ouviu. Gostando de um menino? Uhum. Dessa eu não esperava. Isso é pior do que correr atrás de bandido. É isso que eu disse. Eu tô gostando de um menino. Sofia, você não tá gostando de ninguém. Isso é bobagem, tá bom? Eu não quero saber mais desse assunto perto de mim. Você entendeu? Ora. Ué, mas foi você que disse que queria falar de tudo comigo, que escutava e... Não, hein? Te deu fome do nada? É. Essa conversa aí me deu até fome. Sabe o que aquele menino me disse? Não quero saber o que ele falou. Ah, é que ele me disse que queria me dar um beijo, sabe? Essa conversa me fez até perder o apetite. Espero que ela esteja apaixonada por um boy. Quero nem saber dessa conversa de menino aqui. Se aparecer um menino aqui em casa, eu vou dar uma surra nele, que ele vai ver só. Por que que você tá tão estressado? O que que tá acontecendo? Relaxa um pouco, né? Ó, Sofia, não quero saber dessa conversa de menino aqui, hein? Porque se aparecer um aqui, eu vou mostrar com quantos paus se faz uma canoa. Meu Deus, calma, não tem nenhum menino aqui não. Tá vendo? Eu não tô vendo. Não quero ouvir essa palavra de menino. Homem aqui na minha casa não vai existir. Aí, até perdi a vontade de pescar agora. Por causa dessas conversas bestas, os peixes foram embora. Me dá licença, Sofia. Ai, meu Deus, pra que isso? Fazendo aí? Eu tô arrumando aqui as grades. Os bandidos quebraram tudo isso aqui. Deixaram uma bagunça. Nossa. Quem que você acha que tá por trás de tudo isso aqui? É o Rasputin. Ah, o Rasputin, aquele fazendeiro rico que é dono de tudo isso aqui? Tudo isso aqui não. Menos do meu sítio. De onde que é esse menino? O menino? Ah, tá. Ele é da escola. Uhum. Da minha escola. Eu tenho certeza que você vai adorar ele. Ele é super legal. Não. Nunca vou gostar de menino nenhum. Ainda mais do que se aproxima da minha filha. Ah, tá bom. Só que eu quero te ver feliz. É a única coisa que me importa. Tá bom, filha? Pode contar sempre comigo. Mas mudando de assunto, eu tô pensando aqui com meus miolos. É melhor a gente sair daqui e chamar a polícia pra eles prenderem esses bandidos. Porque eu não quero me arriscar com você aqui. Tá bom? É. Então vamos embora daqui agora, antes que eles cheguem. Tá bom? Tá. Vai. Ih, fia. Me lembrei de uma coisa. Eu preciso buscar o chuvisco. Eu vou lá rapidinho, você me espera aqui, tá bom? Não sai daqui. Ok. Tá bom. Chuvisco, fica tranquilo que o pai chegou. Vou te salvar. Vou te levar daqui. Meu Deus, ele tá demorando demais. A gente tem que ir logo embora antes que esses bandidos, sei lá, cheguem.
Ai, meu Deus! Os bandidos chegaram! Sofia! Sofia! Meu Deus, ela não me escuta! Ainda bem que a Sofia se escondeu. Ela é mais esperta do que eu. Será que eles já foram? Graças a Deus já foram. Agora eu preciso achar a Sofia. Sofia! Sofia! Ela não me responde. Ela deve estar lá no lago. Espero que sim. Parece que eu escutei a voz do meu pai. Será que eu vou lá com ele? Ah, não, melhor não. Vai que um desses bandidos me vê. É, melhor eu ficar assim. Não, mas... melhor eu ir lá com ele. Eu acho que... Não. É melhor eu ficar aqui. Ai, eu não sei se eu fico ou eu vou. Sofia! Sofia! Onde é que foi para essa menina, meu Deus? Sofia! Que isso? Barulho de água? Ai, deve ser meu pai fazendo atrapalhada de novo. É melhor eu lá ver ele. Eu não acredito que isso aconteceu comigo. De novo! Ah, não. Eles estão vindo, eles me escutaram. Eu tenho que me esconder. De onde que veio isso? Será que foi daqui ou de outro lugar? Deve ter sido do sítio vizinho. Pode ser. Ei! Até que fique, você tá bem, graças a Deus. Ah, olha. Vamos logo, os bandidos chegaram na casa. E você acha que eu não sei? O que você acha que eu tô fazendo aqui? Tá, mas vem, sai daí. Tá, espera que eu vou. O castigo. Vamos. Sabe? Acho melhor a gente ir embora daqui. Não dá mais pra continuar morando nesse sítio com esses bandidos à solta. Não, não dá mesmo. Não. Só que eu vou fazer uma coisa. Eu vou lá na Yuri, vou ver se ela tá bem, que eu tô com medo agora. E vou trazer ela pra cá com outras pessoas pra gente tomar o sítio de volta. E você vai comigo, tá bom? Voltar pra cá. Mas eu tive outra ideia. Eu vou te deixar na casa da Bianquinha, da sua prima. Oi. É, lá eles conseguem cuidar de você. Tá bom? E aí depois todo mundo volta pra cá. O que você acha? Eu acho uma ótima ideia. Mas depois que a gente fizer tudo isso, a gente vai voltar a morar aqui, né? Eu e você. Claro, você é minha filha. Onde mais? Então vamos embora? Uhum. Acho que eles não viram a gente. Olha lá eles. Nem imagino que a gente tava observando eles o tempo todo. Vão ter a maior surpresa da vida deles quando eles voltarem aqui. Quero ver se eles vão conseguir passar pelos nossos jogos. Ué, Sofia. Eu acho que essa aqui, ó, é a casa da Bianquinha. É óbvio que é essa. Por que é óbvio? Ué, eu já vim aqui várias vezes. Ah, você tá metida, hein? Claro que não, é, eu só tô falando. Mas enfim, toca logo a campainha. Eu não gosto dessas modernidades, não, de apertar a campanzinha.
Eu prefiro no grito. Assim, ó. Bianquinha! Bianquinha! Ah. Eu acho que não deve ter ninguém em casa. E como é que a gente vai fazer pra entrar então, Sofia? Calma, deixa eu pensar. Ah, é! Peraí. Eu tenho a chave. Ah, e por que você não me falou antes? Ué, você não perguntou? Sofia, essa aqui eu sei abrir. Sabe como? Assim, ó. Mas eu tinha a chave. Agora é já abrir. Vamos. Ó, a casa tá vazia. Parece que não tem ninguém aqui dentro. É, ela deve ter viajado com o pai dela, né? O seu irmão. É. Aquele ingrato. Depois de eu ter cuidado da Bianquinha tantos dias, ele nem foi em casa visitar e sumiu com ela. Ai, você só reclama, por isso que tá sem cabelo, né? Eu vou lá em cima ver se ela tá lá, tá? Nos quartos. É bom mesmo. E aí, linda? Tô aqui na sorveteria. Quer vir aqui me encontrar? Eu tô aqui na casa da minha prima. Acho que ele não vai deixar. Ah, eu sei que ele vai deixar. Avisa ele e vem pra cá. Tá bom. Eu vou falar com ele pra ver se consigo ir. Beijos. Olha só. Isso aqui eu não sei se é um sofá ou se é uma cama. Eu não sei se eu deito ou sento. Mas eu não tô reclamando, não. Sofia, eu tive uma ideia. Qual? E se inventar um sofá com cama? Um sofá-cama. E isso já existe. Já existe? Já. Sempre vê alguém primeiro. Enfim, eu tava lá em cima procurando a Bianquinha e eu não achei ela. Eu acho que ela não tá aqui, não. Não? Não. Estranho. Olha, eu acho que eu vou procurar ela lá na sorveteria. Ela sempre tá lá, né? Ela sempre vai lá. Ah, então tá. Eu vou com você. Não, não precisa não. Eu vou sozinha, não tem problema. Relaxa. Sozinha? É, ué. Sofia, o que você tá escondendo de mim? Nada. Você não tá escondendo nada? Sofia, olha pra mim. Tá escondendo alguma coisa, não tá? É. Me fala o que que é. Então, você promete que não vai ficar bravo, né? Aí você já tá pedindo demais, né, Sofia? Tá bom, então. Se você ficar bravo, eu não vou contar nada. Tá bom. Me conta o que é. Você me ama mesmo, assim, de verdade? Às vezes nem tanto. Mas eu amo. Amo. O que que é? Tá, você não vai ficar bravo, né? Tá bom, então. Sabe aquele menino que eu falei pra você, que eu tô gostando e tal? Então, eu tô indo encontrar ele na sorveteria, sozinha, tá bom? Não, sozinha? Eu vou com você, Sofia. Mas você prometeu. Eu prometi. Sim. Eu prometi. É. Posso ir então? Tá bom. Tá bom, ótimo, obrigada. Eu prometi. Esse café já tá ficando amargo. A Sofia tá indo sozinha. Tudo bem. Ele encontrar um menino. Tudo bem. Não. Não tá nada bem. Mas eu tenho que fazer alguma coisa. Mas o quê? O que eu posso fazer? Já sei. Eu vou seguir a Sofia.
E eu vou descobrir quem é esse menino. E ele vai descobrir que ela tem um pai. E bravo! Minha filha, eu vou raspar o topete dele pra ele parar de gracinha, ele vai ver só. Sabe, Sofia, eu tô muito feliz que você veio aqui. Eu não consigo parar de pensar em você. Sério? Sim, meus olhos até brilham quando eu vejo seu sorriso. Ai, para que eu fico com vergonha. Ah, mas eu também sinto isso por você. Sério? É. Você pode me dar sua mão? Nossa, que isso? Ai, eu acho que esse lugar tá assombrado. É melhor a gente ir embora, né? É. Mas antes eu vou comprar um sorvete pra você. Você prefere palito ou casquinha? Casquinha. Tá. Esperar eles saírem. Quando eles saírem, eu vou pegar eles aqui. Meu coração não vai aguentar desse jeito. Eu vou ter que falar com esse menino. Olha, tô até tremendo, nunca fiquei assim. E aí, o que, que você achou? Foi muito legal, eu adorei o sorvete, tá muito bom, realmente. É. Desculpa, eu não tenho dinheiro. E eu lá quero o seu dinheiro, rapaz? Esse aqui é o meu pai, né? É, eu sou o pai dela, sabia? Ora. Muito prazer. O que foi? Muito prazer o quê? Prazer, eu sou o Gregório. Gregório? É. O menino já nasceu velho, olha o nome dele, Gregório. E olha, guarda sua mão no bolso, não é pra me cumprimentar não. E some daqui, eu quero conversar com a minha filha. Tá bom? Tá. Eu vi você segurando a mão dela. Você acha que eu não vi? Tá. Tchau. Tchau. Depois eu te mando uma mensagem. Tá, tchau. Então, Sofia, eu passei, acabei vendo você aqui por coincidência. Que nada, você tava me espionando. Claro que não. Claro que sim. Eu não ia fazer isso, Sofia. Uhum. Ai, olha, eu não quero falar com você, tá bom? Tchau. Fico preocupado com a minha filha. Vou tentar cuidar dela e acabo fazendo besteira. Porque eu amo tanto ela que eu tenho que cuidar desses meninos. Porque na minha época, pegou na mão já ia casar. Mas agora eu não sei. Eu preciso me atualizar pra saber o que é agora essa modernidade. Esses namoros novos. Não quero pensar em namoro. Ah! Você me desculpa por aquele dia, por ter seguido você, espiado você com aquele menino. Você sabe que eu faço essas coisas por bem, é porque eu me preocupo com você. Eu tenho medo de algum menino fazer algum mal, sabe? Eu não ia aceitar isso, não ia me conformar. Então, eu tô aqui pra te pedir desculpa. Tá bom, mas foi muito errado isso que você fez. Eu tô muito chateada com você. De verdade, você não deveria ter feito isso. Eu te pedi, você me prometeu que não ia me espionar, né? Eu sei. Eu peço perdão. Ainda mais com aquele topetudo. Ué, quem será que é essa hora? Será que é a Bianquinha? Tomara. Vou lá ver.
Sofia, eu trouxe uma surpresa pra você. Você pode vir aqui abrir a porta? Foi meu pai que abriu a porta. Agora ele vai ficar bravo. Eu não acredito. Que atrevimento. Você vem aqui na minha casa trazer flores pra minha filha? Na minha cara! Não é flores, é poppet. Pote? Pote do quê? Pote de ouro? O que que é isso aí, rapaz? Não, poppet é outra coisa. Esquece, a Sofia tá por aí? Não! Oi, Greg, pode entrar. Ah, oi! Eu tô sem moral mesmo, hein? Sem respeito. Que você tá olhando? Eu poderia ter um pouquinho de privacidade? Isso. Será que é beijo em outra língua? Ou aliança? Eu vou ter que descobrir o que tem dentro daquela sacola. Só vou deixar eles sair dali e eu vou lá ver. Tô de olho neles. Olha, eu comprei vários poppets pra você. Que eu sei que você adora, né? Tem esse aqui, eu acho que é uma borboleta. É, eu realmente adoro poppet. E é, eu acho que é uma borboleta, sim. Ai, eu adorei as cores. Tem esse outro aqui, não sei o que que é, mas ele é bem colorido. Sim, é bem grande também. É. E agora, esse é o último, mas é o meu favorito. Porque ele se parece com a cor dos seus olhos. A cor dos meus olhos? E por acaso meu olho é roxo? Não, não. É o verde. Os olhos, verde. Ah, é, agora faz sentido. E aí, gostou? Sim, eu adorei. Esse aqui é um cupcake, né? É, acho que é. Ai, eu adorei. Muito fofo. Será que é isso aí colorido? Quer um sorvete? Isso. Será que é de apertar? Ué? Olha, ficou pro outro lado. Mas por que que gosta de uma coisa dessa? Coisa boba. Cada besteira que inventa. Por que que eu não inventei isso, hein? Seu pai tá mexendo com o poppet. Acho que ele viciou. É, Sofia. Acho que você vai perder os poppets pro seu pai. Que estranho. Ele brincando com o poppet. Ele nem sabe o que que é isso. É. Enfim, vamos avisar ele que a gente vai no clube. Ô pai, então, a gente tá indo lá no clube, tá bom? Tá bom, pode ir. Tá bom, pode ir? Desde quando ele ficou legal? É, eu não sei. Mas, sim, eu tô gostando disso. Tá, vamos. Espera. Pode levar dinheiro, caso vocês queiram comprar sorvete. Dinheiro? É, eu não sei que magia tem nesse pop, não. Mas...
Mas tá bom. Só vamos. Tchau. Consegui apertar tudo! Agora esse lado de novo. Então, Sofia, tô com medo do que tá acontecendo. Meu coração chega a doer de tão forte que bate por você. Olha, pra ser bem sincera, eu tenho um pouco de medo de me apaixonar e depois sofrer, sabe? Porque ainda mais com você, né? Que tem fama de que gosta de todas as meninas, de que namora todas as meninas, então... Não. Isso é coisa do passado. Agora eu sou um novo Grego, entende? Então, Sofia, o que eu queria agora é só você. A filha daquele caipira maluco. Olha aqui, a única que pode falar assim dele sou eu, tá? Você não pode? Mas sério, o cara usa um chapéu em pleno 2021. Ué, e daí? Qual o problema da chapéu? Ué, isso é muito cringe, cara. Olha, quer saber? Eu já vou embora, porque essa conversa tá muito esquisita, tá? Eu só falei verdades. Empurra. E volta. Empurra. Quer dizer, vai e vem. Eu nunca brinquei com uma coisa tão divertida na minha vida. Isso aqui é demais. Ai. Sofia? Triste assim. Foi aquele menino que fez alguma coisa com você? Eu pensei que ele fosse outra pessoa, sabe? É. Eu falei, Sofia. Eu não gosto de menino, porque menino faz menina chorar. Isso eu não gosto. E olha, olha o que ele fez. Ele jogou isso aqui, um castigo em mim, uma magia. Olha, tô até agora com isso na mão. Ele fez isso pra me distrair e deixar vocês dois sair. Ah, esse menino, se eu pego ele... Me conta o que aconteceu. Eu não quero falar sobre isso, tá? Mas você tá chorando, Sofia. Me fala. Mas eu não quero. Tá bom. Filha, o pai sempre vai estar aqui pra você, tá bom? Porque o pai te ama. Ele quer te ver você sempre bem, sorrindo. E eu não posso ver você chorando. Se eu vejo lágrimas no seu olho, eu fico com vontade de chorar também. Então... Você promete contar tudo que acontecer com você pra mim? Tá? Porque eu não posso ser um super-herói. Mas vou fazer de tudo pra te proteger nesse mundo. Tá bom? Quer me dar um abraço? Pra você ficar bem. Papai te ama muito, sabia? Vai reclamar. Namorada mais incrível do mundo. Sofia! Que pesadelo foi esse, meu Deus? Era com aquele menino. Isso não foi pesadelo. Onde é que tá a Sofia?
Onde é que foi parar essa menina? Eu tô aqui. Vem aqui, Sofia. Nossa, Sofia, você não vai acreditar. Eu tive um pesadelo horrível, Deus me livre. Que você tava com aquele topetudo lá de novo e ele te deu um afro. Nossa, eu nem gosto mais dele. Eu já esqueci ele. Mas você jura que você não gosta de topete? Eu não gosto de topete. E principalmente dele. É? Você prefere franjinha? Então agora é só pesadelo. É, isso. Ainda bem. Isso não vai acontecer. Não. Tá bom. Confio em você, hein? Nossa, cara. Eu acho que ela deve estar muito brava comigo. Eu vou ligar pra ela. Ai, que esse menino chato quer? Oi, Sofia, tudo bem? Que você quer? Tô te ligando porque eu quero me desculpar pelo jeito que eu falei do seu pai, sabe? Eu não queria ter falado daquele jeito. Eu gosto tanto de você. Não? Depois de tudo que você fez, eu voltei chorando, eu voltei muito triste. O meu pai viu e ele nunca mais vai deixar eu te ver, tá? Mas calma, eu comprei um presente pra você. Vem aqui na sorveteria. Presente? Mas que presente? Ah, é um presente, não sei. Vem aqui que eu te mostro. Tá bom, eu vou tentar. Tchau. Te peguei, Sofia. Querendo sair escondida, né? Mas como? Você tava lá dentro. Como é que você veio parar aqui tão rápido? Eu tô em todos os lugares, Sofia. E eu acho que você tava querendo lá encontrar aquele cara de porco de topete, não é? Não, claro que não. Eu não. Eu tava indo encontrar umas amigas. Ah, é? Então vou lá com você também. Quer saber? Eu perdi a vontade, sabia? Eu também perdi a vontade. Vamos entrar. Sofia! Tá indo onde, hein? Vim assistir TV. Ah, é? Uhum. Eu também vim assistir TV. É? É. Você vai assistir o quê? Eu vou assistir um desenho. Desenho? Uhum. Eu também vou assistir desenho. Adoro desenho. Vamos assistir. Na verdade, eu tô com fome, sabe? Eu acho que eu vou comer. Eu também tô com fome. E eu acho que eu vou comer. Vamos lá comer então, junto? Quer saber? Eu fiquei com sono, sabe? Eu tô indo dormir. É, melhor. Eu também. Também tô indo dormir. Tô morrendo de sono. Vamos lá. Obrigada. Eu vou pôr meu colchão é aqui. Ela não vai sair de jeito nenhum. Eu vou deitar aqui. E aqui ela não vai conseguir sair sem um peito.
Eu dormi mesmo. Ah, não acredito. E a Sofia? Será que a Sofia tá aí? Sofia? Ah, não. Não acredito. Ela fugiu. A culpa foi toda minha. Por que que eu fui dormir? Mas eu vou achar a Sofia. Eu vou achar a Sofia. Nossa, que demora, viu? Cadê ela? Será que ela desistiu de vir aqui? O que você tá fazendo aqui? Parece ser assombração? Eu tô em todos os lugares. Cadê ela? A minha filha? O que você fez com ela, hein? Seu menino assanhado. Quê? Ué, Sofia me deu um bolo. Ela falou que ia vir, mas não veio. Achei que ela tava na sua casa. Como assim? Você marcou com ela e ela não veio aqui? É, tô aqui esperando faz tempo, ela não chegou. Mas ela sumiu de casa também. Ué, pra onde que ela foi? Ela fez nós dois de bobo? É. Oxi. Por que que tá tudo aberto? Será que aconteceu alguma coisa? Estranho, mas... Ué, que estranho. Não tem ninguém aqui. Eu fui rapidinho no mercado pra ele não brigar comigo. Aí eu comprei um chocolate. Fazer o quê? Você é a namorada mais incrível do mundo. Sofia! Onde é que foi parar essa menina? Eu tô aqui. Vem aqui, Sofia. Eu tive um pesadelo horrível, Deus me livre. Que você tava com aquele topetudo lá de novo e ele te deu uma fro. O que você fez com ela, hein? Seu menino assanhado. Ai, Sofia. Ainda bem que você chegou. Eu tô morrendo de dor de dente, Sofia. Eu não sei o que fazer. Até pensei em amarrar uma linha na porta e fechar pra ver se arranca o dente. Tô sofrendo aqui. Você pediu lá na farmácia comprar um remédio pra mim, filha? Ninguém mandou ficar correndo atrás de mim, né, toda hora. Aí você pega friagem e agora tá assim, com dor de dente. E friagem dá dor de dente, por acaso? Ah, sei lá. Mas falta de escovar o dente dá dor de dente, sim. Você tá dizendo que meu dente tá podre? É, mais ou menos isso, sim. Eu não vou te responder como deveria, porque meu dente tá podre. Você ia ver só. Mas, fia... Vai lá na farmácia e compra qualquer remédio que faz o dente cair, o dente explodir. Porque eu não aguento mais. Mas vai rápido, hein? Vai num pé e volta no outro. Sobre a escola, eu tô mais ou menos, sabe? Tem que melhorar. É. Pai, olha lá aquela menina. É a menina que eu tô apaixonada. Mas eu só tô dando bola fora com ela, sabe? Você não teria um dinheiro pra dar um sorvete, uma flor pra ela, não?
for pra isso, eu te ajudo. Tá. Beleza, pai. Agora eu acho que vai dar certo. Boa sorte, filhão. E aí, Sofia, tudo bem? Não. Não? Não. Tá, então eu arranjo uns ingressos pra gente ir lá num show no clube. O que você acha? Não. Olha, é que eu preciso ir na farmácia comprar um remédio pro meu pai. Ele tá com muita dor de dente. Então, melhor não. Não, mas calma, calma. No caminho do clube tem uma farmácia. Aí você passa lá, né? Compra já o remédio. Pode até comprar uma escova de dente, pasta de dente, fio dental. Entendeu? Vai começar com isso? Não. Olha, enfim, é melhor não, porque esses shows aí sempre demoram muito. Daqui a pouco meu pai vai morrer com essa dente aqui doendo. Então é melhor não. Não, o show é uns 20 minutinhos. Aí a gente vai, tem a farmácia, passa na farmácia, compra as coisas. A gente vai no show e na volta você traz o remédio pro seu pai. Entendeu? Ai, tá bom então, tá. Tá, beleza. Então, tá. Cadê a Sofia que não chega, hein? Ela sumiu agora, se perdeu? Olha, já tá doendo até o outro dente. Ah! Não, não dá pra aguentar mais. Não dá. Eu vou ter que procurar a Sofia. Tem que pegar esse remédio. Cadê a Sofia que não chega, hein? Ah. Cadê o show? Eu não tô vendo nada. Assim, não tem show realmente. Mas é que eu trouxe você aqui pra gente poder conversar só, sabe? Eu não acredito. Eu não acredito que eu ainda caio na sua. Mas eu não tô tentando te enganar. Ah, não. Você acabou de me enganar. Sofia! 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 Sofria! Olha! Meu dente tá doendo tanto que eu tô falando até sofria. Onde é que ela foi? Eu desconfio. Esse povo só sabe tomar sorvete. Só tem um lugar pra ir. Ei, rapaz, sorveteiro. Você viu minha filha aí? Quem que é sua filha? A Sofia. Ela sempre vem aqui. A Sofia? Conheci, sim. Ela é minha cara. Exato. É, parece, né? Uhum. Você viu ela hoje aqui, pra casa? Eu vi, ela tava com um menino. Um menino? Sim. Esse menino tem um topetão? Tem, topetão. Ah, ele é topetudo? Sim. Não acredito que ele tenha a minha cara de pau de trazer ela aqui. Mas cadê eles? Eu não tô vendo eles aqui. Então, eles já foram embora. Eles falaram que ia num show aí, num clube. Eles foram num show? Não. Mandei ela comprar remédio pra mim, ela foi no show? Me dá o endereço agora aqui. Tá. Me passa. Sabe, Sofia, eu tava aqui pensando. A gente tá perdendo muito tempo na nossa vida. A gente se gosta tanto, sabe? E a gente não deu nenhum beijo. Um beijo? Você tá doido, menino. Você acha que eu sou quem? Beijo. Mas... você já beijou? Eu? Óbvio que não, e eu nem quero. Tem certeza? É que você ainda não sentiu o meu beijo. Eu acho que quando você sentir, você vai trocar de ideia. Quer ver? Nossa, sua boca tá fedendo.
viram? Isso é pra você aprender a não querer beijar a filha dos outros. É beijar a bota mesmo. Nossa, essa bota aí tá uma carniça. Cheio de barro, cocô, bicheca. Nossa. Eu vim pisando nas bostas de propósito. Pra você sentir um gostinho de merda na boca. Pra você aprender, ouviu? Rapaz, da próxima vez vai ser pior, hein? É que você não me conhece. Por quê? Você aposta quanto que eu beijo ela? Você tá querendo apostar pra beijar minha filha, é isso? Comigo? É. Vem aqui, rapaz, sai daqui, hein? Ora. Você viu isso, Sofia? Eu vi. Você viu essa? A boca do menino ficou aqui, ó. Aí vi um pedacinho de bosta aqui. Foi muito boa essa. Eu tô pensando aqui, Sofia. Eu acho que na próxima vez eu vou colocar meu pé e vou botar minha parte da frieira pra ele beijar. Meu Deus. Não, ele vai aprender. É, mas aí ele pode até... É verdade, pode acontecer até o pior. É. Ô, filha, falando nisso, você comprou meu remédio pra dor de dente? Não. Não? Não. Ainda bem que passou. Isso daqui eu ri da casa do menino. Vambora, filha. E eu vou cuidar de você agora. Há quanto tempo você tá aí? Eu não dormi. E por que você não dormiu? Porque vai que aquele topetudo sobe aqui e vai querer levar você embora de mim. Então quer dizer que você passou a noite inteira acordada por causa de um ciúminho bobo? De um menino? Sério isso? É. Porque se ele subir aqui, eu tô pronto pra dar uma vassourada nele pra ele cair daqui. Você já tá ficando louco com isso, de verdade. E aí, filhão? Como que foi aquele dia com a garota? Deu tudo certo? Ah, mais ou menos. Eu quase dei um beijo nela. Mas aí o pai dela chegou e me botou pra correr. Mas ele é muito bravo? Ah, muito, viu? Muito. E eu ainda quis arrumar uma aposta pra ver se eu ia beijar a filha dele. Aí que ele me botou pra correr, assim, não dá nem pra conversar direito com ele. Não, mas aí na frente dele não pode fazer isso, né? Posso fazer uma aposta? É, você tem razão. Tive uma ideia. Por que você não convida ele pra vir aqui com a Sofia? Você tem que agradar ele. É, tá. Vou tentar então. Sofia, você quer um café preto forte pra você ficar acordada? É, eu não, eu dormi super bem. Você que não dormiu, né, por causa de bobagem. É, de bobagem a vaca virou queijo. Que? É isso que você ouviu. Bobagem, a vaca virou queijo. Quem tá te ligando? É o Gregório. Me dá aqui. Não! Me dá aqui, Sofia. Agora. Tá. Como é que eu atendo aqui? Contrário. Não, aqui, é tela preta. Grau de café! Então, qual? Esse vermelho, quer dizer, o verde. É. Teu pé é tudo! Você é o pai dela. É você que tá aí? Fala alguma coisa! Tá, eu não tenho coragem de falar com ele, não. Eu tenho que ir lá na casa dela. Tá. Mas e se o pai dela atender? Tem que agradar ele. Tá. Tem que agradar o pai dela. Mas e se eu fizer alguma coisa engraçada? Será que ele vai gostar? Ai, ai. Sofia, a minha infância era dura, era difícil, hein? Eu morava numa casa de palha.
sabia? Tudo de palha, no chão, na parede. É, e tinha barro também. E tinha um bicho lá que chamava... Era barbeiro. Esse bicho era perigoso. Porque quando ele mordia, dava uma doença do coração. Chamava... Chamava doença de Chagas. O coração ficava crescendo, explodindo. Você acha que é fácil? Não era fácil, não. E tinha os meninos que iam tudo barrigudo. As barrigas d'água. As barrigas dos meninos era desse tamanho, assim. Não tô falando sério, cara. Ué. Campainha. O que será que é? Nunca é notícia boa. Ou é parente querendo vir curiar nossa vida, ou pedir dinheiro. Ou pior, pode ser um topetudo assanhado. Eu vou lá. Corajoso que eu já vi. Vindo aqui na minha casa pra ver minha filha. Sabendo que eu tô aqui, você tá querendo me enfrentar? Só que dessa vez você vai se arrepender, rapaz. Não, eu não vim convidar a Sofia. Eu queria ver você. Eu? Como assim? Não, não. É que assim, eu queria ver se você não queria ir lá no clube. Meu pai tá lá. Você aproveita e já conhece ele. Você quer que eu vá no clube? É? A sua presença vai ser muito bom. E a Sofia? Ah, sei lá. Se você quiser levar ela, pode levar. Tá bom. Eu vou pensar. Tá bom. Tchau. Tchau. Era o Greg, né? Era. E o que ele queria? Convidar pra ir no clube com ele, acredita? Você? Por que que não? Eu? Sofia, isso que é o mais estranho. E você não vai querer ir, né? Claro que não, Sofia! Pra quem não queria vir, até que você tá bem animado, né? Animado não, Sofia. Curioso só. É. Olha lá, olha ali, ó. Nossa, que bom que vocês vieram. É, que bom, né? Aham. Ó, meu pai tá lá, ele tá esperando vocês. Então vamos lá. Pode ir lá, pode ir lá. Calma, você ainda não, Zé. É seguinte, aqui no clube precisa pôr uma roupa, entendeu? Daí, ó, eu trouxe aqui pra você. É a roupa e a boia, porque a piscina é muito funda. Tá, ó. Tá. Beleza? Mas por que ninguém tá vestindo isso? Ah, não, é que a gente vai vestir a roupa daqui a pouco, entendeu? E a Sofia? É só pros meninos. Só os meninos vestem a roupa. É? Entendeu? É mesmo? Aham. Uhum. Tá pode, pode pôr a roupa, ó. Eu espero você. Eu vou vestir e já volto. Tá bom. Tchau. Será que é isso mesmo? É essa roupa? A roupa nem tá cabendo em mim. Mas se ele falou que é uniforme, então deve estar bonito. Vou pra lá. Vocês estavam tanto conversando com meu pai. E o que é que você deu lá pra ele que eu vi? Ah, não, foi nada. Foi só uma brincadeira mesmo. Brincadeira. E que brincadeira é essa? Mas coube, deu certo. Por que que vocês fizeram isso com ele? Então quer dizer que isso aqui é uma palhaçada? Não existe esse uniforme? Claro que não, né? Quem que usaria essa roupa? Em público? Eu bem que percebi. Isso aqui não é uniforme coisa nenhuma. Menino, vem cá que eu quero conversar com você. Não. Vem cá, é só um papo bem rápido. Não. Vem cá que eu quero te dar um abraço. Não, não, não.
Não corre, não. Não. Vem não, cá. Eu não. Vem cá. Eu não. Eu nunca passei tanta vergonha na minha vida. Só aquela vez que a Ivonete me deu a cueca do vô dela e eu achei que era pano de prato. E passei na boca. Mas até que a água tá boa. Dá até pra nadar. Eu queria te pedir um favor, você pode fazer pra mim? Pode falar. É, eu queria ligar pra Yuri, só que eu não sei mexer com esse negócio aí de celular. Você me ensina? Tá bom, vem aqui, deixa eu te mostrar. Tá. Olha, tá vendo aqui? Tem um monte de foto, né? Tô vendo. Aí você é só você ir aqui, ó, e apertando a foto da Yuri. É. É só isso? Se eu soubesse que era facinho, eu tinha ligado faz tempo, né? Coisa fácil. Alô? Quem é você? Quem é você? Esse celular não é da Yuri? Que Yuri, rapaz? Tá doido? Com quem que você tá falando? Olha aqui, Sofia. Eu liguei pra Yuri e atendeu esse barbudo aqui. Nem sei quem é esse cara. É meu professor de geografia. Ai, professor, desculpa, viu? Oxe, vocês estão doidos. Tchau. Olha o que você fez. Você acordou meu professor. Deixa que eu ligo pra Yuri, vai. Você também? Pega e deixa o telefone do homem aí. Como é que quer saber? O quê? Mas você fica apertando qualquer botão. Que apertando você fica a foto dela. Tá bom. Você se fala demais. Você confundiu a Yuri com o meu professor. Aqui, a Yuri aqui. Oi, Yuri. Vou falar em outro canto com você, porque aqui não dá, não. Então, Yuri, eu tô com um problemão aqui. Mas outro, Zeto. Mas tá um problemão que eu nunca passei na minha vida. E eu não sei o que fazer agora. Tá, mas fala logo, o que que é? Tem um menino que tá gostando da Sofia. E ele fica rodando minha casa aqui. E toda vez que eu boto ele pra correr, ele volta de novo. Acredita? Mas ela tá gostando dele também? Claro que ela não tá gostando dele. Na verdade, eu não sei. Eu espero que não. Mas sabe, né, Yuri? No coração, a gente não manda. Né, Yuri? Olha, Zeto, se eu tivesse aí, eu te ajudava, mas é que eu tô na fazenda do meu pai. Mas se eu fosse você, eu sentava com ela pra conversar, porque nessa idade as coisas são normais, né? A gente se apaixona e tal. É o primeiro amor. Esse celular tá estragado, Sofia. Esse celular não presta. Tá falando com a Yuri e ela sumiu. Nada, você que descarregou. Também você ficou 2 horas lá conversando com ela? Pra que ficar tanto tempo? E precisa carregar? Não, é claro que precisa, né? Ai, agora eu vou ter que sair com o celular descarregado. Sair pra onde, Sofia? Eu vou buscar o material na escola. Esqueceu? Você mesmo falou com a minha professora? É verdade. Com a Ivonete, né? Agora vai lá, vai num pé e volta no outro, hein? Mas tem topete na escola? Não seguir a Sofia. A Yuri pediu pra eu não seguir a Sofia. Eu não vou seguir.
aqui? Ah, eu tô te esperando pra gente ir na escola junto. Pode ser? Ah, não. Eu vou... Eu prefiro sozinha, tá? Não, calma. Vamos junto. Me dá uma chance só pra eu poder conversar com você. Calma, Dentuço. Calma, Dentuço. Amigo. Amigo, amigo. Olha aqui. Eita. Eita, mais três. Aquele é grandão. Não vai dar, não. Olha, mas, ó, é sério. Eu prefiro sozinha. Eu não quero ir com você, tá bom? Ai, ai. Calma aí. Vocês estão vendo esse tanto de latido de cachorro? Acho que deve ter bastante cachorro por aqui. É melhor a gente ir embora, né? É. Porque deve ter muito cachorro bravo aqui. Sim, sim. Então, vamos... Eita, será que eles foram embora? Se aquele grandão me pegasse, aquele ali ia rasgar minhas calças. Mas eu acho que tá tranquilo agora. Ah, não! Olha, a gente precisa ir embora logo. A gente tem que passar na escola ainda. Ah, mas fica tranquila, a gente vai lá. É... Então, eu queria te dizer algo muito importante. Você pode se levantar? Fala. Tá. Sofia, você quer namorar comigo? Não, meu pai nunca ia deixar. Não. Não, mas por você. Olha, eu não sei. Eu posso te responder outro dia? É melhor. Tá. Ai, que isso? Ei, que é isso? O que aconteceu com você? Nada. Não, né? Onde você tava, Sofia? Na escola. Cadê o material? Você não tá vendo, não? Tá aqui? É, eu não tô conseguindo ver direito porque meu olho tá fechado, tá roxo. Não tô conseguindo enxergar. É, eu vou pra lá, eu, hein? Não vou ficar perto de baixo astral, não. Nunca mais passo por aquela rua. Aquela ali era um lobisomem. Ah, os cachorros me acharam. Essa porta eles conseguem derrubar. É melhor eu dormir lá em cima. Sofia! Sofia, me espera que eu tô subindo! Sofia, me espera! Eu não vou te responder sobre o namoro agora, entendeu? Que? Meu Deus, para de me perguntar. Namoro? Que história é essa de namoro? Ela só tem 11 anos. Ela tem que estudar e não namorar. Olha, eu não vou te responder isso agora, tá entendendo? E também, sinceramente, eu não acho que é o tipo de coisa pra gente pensar nesse momento. A gente tá muito novo. E também, meu pai nunca ia aceitar. Nunca mesmo? E olha... Tem outra coisa, eu falei com meu irmão hoje, eles vão ficar um mês fora viajando, ele e a Bianquinha. Então, a gente não tem mais o que fazer aqui, a gente vai embora. Ai, não, vamos ficar mais um tempo aqui. Aqui fazendo o quê? Sei lá. Ora, eu não sou caseiro daqui. E não tem discussão, a gente vai embora. Tá, tá bom. Leão. E aí? O que aconteceu? Por que você tá assim? Por causa daquela garota? Ah, eu pedi ela em namoro. Mas ela falou um monte de coisa. Falou que o pai dela nunca vai aceitar. Certo. Vamos fazer o seguinte então. Vamos lá na casa dela e eu vou conversar com o pai dela. Tá.
Ela sofria demais por não ter um grande amor. Ela tinha lombriga no pé, tinha chulé, bafo de café. Eita, mas que mulher! Vai lá, Sofia! Ela sofria demais por não ter um grande amor. Ela tinha lombriga no pé, tinha chulé, bafo de café. Eita, mas que mulher! Essa é minha filha mesmo, hein? Agora é comigo, vai, canta junto. Ela sofria demais. Quem chegou? Tá esperando pra te carro lá na porta? Vamos lá ver quem é. Ué, que cara folgado? Ele para bem na frente da garagem? Quem é esse cara aí? É o Gregório e o pai dele. É eles? Uhum. Então vou lá agora falar com eles. O que vocês querem? Bom dia. A gente queria conversar com você. Eu também quero conversar com vocês. Ó. Deixa o seu filho longe da minha filha, ele tá enchendo o saco demais dela. Eu tô preocupado porque ele tá sofrendo muito. É pouco. Ele tinha que sofrer mais ainda. Esse menino é o diabo de boné. Deve estar escondendo chifre aí. Ora. Queria só 5 minutinhos pra conversar com você. Ai, pai, eles vieram até aqui. Vai, dá uma chance. Só conversa, o que custa? Né? Tá bom. Entra pra dentro pra gente tomar um café e conversar. Aproveita e guarda o carro aí na garagem. Tá bom, mas você conhece melhor a garagem? Pode guardar? Não precisa não, rapaz. Se quiser, pode estacionar ou deixa o carro aí mesmo. Não, pode estacionar. Fica à vontade. Ou você não sabe dirigir? Claro que eu sei dirigir. Onde já se viu isso? Então, vamos lá. Você quer que eu coloque? Quero, por favor. Essa aí eu quero ver. Então eu vou. Você não sabe onde coloca a chave? Claro que eu sei. Só tô vendo se o carro é novo, testando. Mas você já dirigiu o carro ou sua boiada? Você tá me atrapalhando. Deixa quieto. Então tá. É só você colocar nesse buraquinho e girar. É simples. Eu já sabia, Sofia. É fácil, é só acelerar, não é? Nossa, você não viu que tava com a ré engatada? Deixa que eu dirijo, é melhor, senão você vai bater o carro. Não, eu só tô testando o motor desse carro. O carro é velho. Não acredito que você bateu meu carro. Eu só encostei. Eita, rapaz! Parece que amassou. Olha aí, você amassou meu carro. Amassei não. É só passar um pano que ele fica novo. Pano? Você vai ter que pagar isso aí. Eu não vou pagar coisa nenhuma, rapaz. O carro que não prestava. Não vou nem te responder como devia. É melhor não.
Olha aí, o Zeto quebrou o carro. Não acredito nisso. Ei, tira o carro da frente da minha garagem, senão vou chamar o guincho. É, filhão, não teve jeito, vamos ter que empurrar mesmo. Ô Zeto, dá uma mãozinha aqui pra empurrar. Não dá, a minha perna é ruim. Ô Sofia, você não consegue ajudar aqui não? Ah, também não dá, minha perna também tá horrível, né? Filha, agora vai lá atrás pra empurrar o carro, tá? Eu? Olha o meu tamanho! Mas quem tem a carteira sou eu, né? Tá. Ô Sofia, fala a verdade. Você não gosta dele a coisa nenhuma, né? Olha, às vezes eu gosto, mas às vezes também não gosto não. Ai, sei lá. É melhor não, então, tá? Vem cá, se você não sabia dirigir, por que então que você entrou no carro? Foi só porque ele te provocou? Na verdade não, Sofia. Sabe por que eu fiz isso? Eu queria bater o carro deles mesmo e fazer eles passar essa vergonha de ficar empurrando. Porque você lembra aquele dia no clube? Eles fizeram passar a maior vergonha da minha vida na piscina. E agora, eu me vinguei. Eu sabia. Olha lá, ó. Olha o tamanho dele. Então a brincadeira é o seguinte: você tem que pegar esses dois papéis, daí você escreve um nome de filme. E por exemplo, né, você coloca na minha cabeça esse papelzinho. E daí você vai fazendo mímicas sobre esse filme e eu tenho que tentar adivinhar qual é o filme, entendeu? Não entendi nada, na verdade. Oh meu Deus, olha aqui. Tá vendo esse papel? Tô. Você escreve o nome de um filme aqui nesse papel e daí você vai colocar na minha cabeça, aqui na minha testa, e daí você vai fazer mímicas sobre o filme e o meu objetivo é descobrir qual é o filme. Tá, me dá um papel. Começa você primeiro, pra eu ver. Tá, mas você tem que olhar pra lá, né? Ah, tá bom, desculpa. Precisa cuspir? É claro, pra grudar aí na sua testa. Então vai, começa. Que isso? É cachorro bravo? É onça dentuça? Mas que é isso? Ah, já sei. É as dentaduras da minha avó. Você tá falando da minha avó? Ai, meu Deus, não é coisa da sua vida. Ah, mas eu só conheço coisa da minha vida. Vai. Olha, não tô entendendo nada. Quer saber? Vamos parar. É a minha vez agora, tá bom? Tá. Sei lá o que é isso. Vai, vamos. Agora é a minha vez. O que é isso, Sofia? Nada. Nada? Esse nada significa topete, né? Para de falar topete, ai. Como assim? Quando eu escuto esse som, eu sei que é topete mandar mensagem. Não. É uma coisa particular, entendeu? É? Deixa eu ver, Sofia. Não, é particular meu. O que é particular meu é seu aqui dentro da minha casa, tá bom? Me dá logo esse celular. Aperta pra mim aqui, que eu não sei mexer. Isso aí. Oi, Sofia, tudo bem? Eu queria te convidar pra ir assistir um filme no cinema. Eu consegui dois ingressos. Será que você pode ir? Aí. Falei que era topete? Ora, você não vai ao cinema coisa nenhuma. Peraí que eu vou mandar um áudio pra ele fingindo que é você.
Oi, Greg, tudo bem? Então, eu não vou poder ir, porque eu não quero mais te ver. Nem eu e meu pai gostam de você, tá bom? Não me procura mais. Eu te odeio. Pronto. Agora eu acho que ele vai acreditar. Vai achar que é você e não vai te procurar mais. Claro, e por acaso eu tenho essa voz feia, parecendo que tem uma batata na minha boca? É, mas ficou parecido. Eu acho que dessa vez ele acredita. Te deixa em paz. Vamos voltar. Nossa, que voz horrível. Esse pai dela é doido mesmo. Será que ele acreditou que eu ia achar que essa voz estranha dele era da Sofia? Eu acho que eu não tenho que me envolver com ela, não. Que é isso? É... Harry Potter. Que Harry Potter o quê? Ninguém tá falando de reportagem, não. É outro, é assim, ó. O Superman, é óbvio. Superman, boa! E eu tô voando por acaso? Ah, é, né? Ah, o Shrek! Você tá de brincadeira, né? Tá aqui. Ora. É o Chaplin, Charlie Chaplin. Não conhece o Chaplin? Ora. Ai, não dá pra brincar eu e você. Você é muito velho e eu sou muito nova. Não bate, sabe? Eu vou lá tirar o feijão do fogo. Depois a gente vê toda a brincadeira que você aprende. Sofia, seu pai é louco. Ele afinou a voz fingindo que era você. Eu sei disso. Eu tava do lado dele quando ele imitou a minha voz. Sofia, então, eu queria te convidar. Ver se você não quer ir no cinema comigo. Eu comprei dois ingressos pra gente ir lá no cinema. É, você consegue me encontrar no shopping? Olha, agora não dá, porque eu tô jogando alguns jogos com meu pai. Então, não vai dar. Ah, não, mas eu tive uma ideia. Espera seu pai dormir, aí você sai. E daí, a hora que ele acordar, você vai ter chegado em casa já. Sofia, bora almoçar. Ah, nossa, enchi o bucho, Sofia. Sabe o que eu vou fazer? Vou tirar um cochilo ali de 4 horas do sofá. Daqui a pouco eu volto. 4 horas? Eu não acho que é muita coisa, não. É, mas para os miolos funcionar bem, tem que ser 4 horas, tá bom? Mas você não quer brincar mais de nenhum jogo, não? Eu vou brincar de jogo do cochilo. Bom, procuro o que fazer aí e vou dormir. Shopping. Ai, tá, eu tô descendo. Beleza. Eu vou ter que entrar pra pegar. Tá, eu posso ficar aqui, então? Tá, vem. Onde você tá indo? É, nada. É que eu tava indo no quintal, é que um cachorro, ele fez cocô. É. É
E esse cocô se chama topete, Sofia? Não, claro que não. É só um cocô de cachorro. Ah, é? Então eu vou ver aí esse cocô. Tá, Sofia. Onde que tá esse cocô? Eu não lembro. Nossa, cadê? Como você não lembra? Você acabou de ver o cocô e não sabe onde ele tá? Pois é, né? Ele deve estar em algum lugar aqui. Eu vou procurar, ó. Não, pera. Lembrei. Eu já tinha limpado. Pois é, eu tinha esquecido. Eu já tinha limpado o cocô. Tá esquecendo essas coisas, Sofia? Agora tá ficando doida? É. Ele deve estar em algum lugar aqui. Eu vou pegar, pai, e vou limpar lá. É isso que eu falei. Onde é que eu deixei a vassoura, hein? Onde é que eu deixei essa vassoura? Sofia, onde você que eu botei essa vassoura? Eu não lembro mais. Foi atrás de algum lugar. Opa, foi atrás do sofá. Olha, vou lá limpar. Tirar esse cocô agora. Mas onde é que tá esse cocô que eu não acho? Será que esse cocô existe mesmo? Ah, que é isso? Ah, então achei o cocô. Ah, sabia? Então, eu não tem como eu sair daqui. Ele tá vindo, esconde. Sofia, achei onde tá o seu cocô. É? Sabe onde ele tá? Aonde? Aqui! Vocês dois, vocês têm que me dar uma explicação que eu acredito que eu vou aceitar. Mas eu não consigo imaginar isso. O que ele tá fazendo aqui dentro de casa? Eita, que sensação ruim. Que ventania é essa? Deve ser aquele topetudo mandando uma olhada pra cá. Ou ele tá soprando aqui. Vou fechar tudo pra tirar essa zica daqui. Fechar todas as janelas porque, ó, a tempestade vem aí, a tormenta tá chegando. Verdade. Ué, quem será que é? Pelo jeito é a tormenta já. Quem é que é?
Você, hein? De novo aqui? Ontem você veio aqui, queria levar minha filha no cinema, ficou escondido na minha casa. Você sabe que isso é errado, né? É pra deixar minha filha em paz. Tá, não, eu sei, isso foi errado. Eu tô arrependido, eu vim aqui mesmo pra pedir desculpa. É. Eita, que explosão foi essa? Entra pra dentro, menino, que aqui tá perigoso. Vem. O que aconteceu lá? Sofia, deu a maior explosão lá fora. Pum! Acendeu tudo. Nossa, e aqui acabou a luz, acredita? Eita. Não, mas fica tranquilo que a luz vai voltar logo, tá bom? Aí eu trouxe o topé tudo pra cá pra ele ficar aqui dentro, mais seguro. Mas assim que a luz voltar, ele vai embora. Tá, mas e o que a gente vai ficar fazendo aqui até a luz voltar? A gente pode sentar no sofá e ficar assistindo TV até a luz voltar. Como você quer assistir TV sem energia? Precisa de luz pra assistir TV. É? Mas não funciona com pilha a TV? Eu não vou nem te responder isso, tá? É. Então pega o celular e fica lá mexendo. É, tá descarregado. Então coloca na tomada pra carregar, né? Ué, mas não tem energia, não dá pra pôr pra carregar. Ah, mas precisa de energia pra tudo agora. O mundo é assim agora, pai. Não é igual lá no sítio. Então vou lá tomar um banho quente pra relaxar a cabeça. Vocês me deixem em paz. Deixa eu fazer minhas coisas. Olha. Ah, então. Eu tava vendo na internet, aí eu achei um desafio lá. Que se você fizer um ritual bem certinho, dá pra você chamar seres de outros lugares. Tipo um portal. Mas eu não acredito nisso. É mentira, óbvio. Não, é verdade. Tá, e você já fez isso? Eu não, mas o primo do meu primo de terceiro grau parece que fez e talvez deu certo, mas não é certeza. Ah, e o que tem que fazer nesse ritual? Ah, é. Pega um copo de água lá que eu te ensino. Tá, agora a gente tem o copo. E, bom, se a gente beber água e falar as palavras certo, parece que dá certo. Tá? Que canal que você viu essa baboseira aqui? Ah, não, é que foi num canal lá da Mongólia. Um canal secreto. Tá. Canal da Mongólia. Na verdade foi um site. Um site secreto. Tá. Não, é verdade. Tá bom. Tá. Então, vamos lá. Ilabim. Calalabão. Ilabim, calalabão. Ai, desculpa. Mas é verdade, vamos lá. Ilabim, calalabão. Agora você. Ilabim, calalabão. Essa água tá tão gelada. Por que o chuveiro não esquenta? Será que eu vou ter que esquentar no fogão? Ah, não. Preguiça. Já sei. Eu vou molhar uma toalha e passar no pescoço pra dizer que eu tomei banho. Ninguém vai saber. Outra explosão? Será que a luz voltou? É. Gente, eu acho que a luz voltou porque eu ouvi uma explosão, hein? Quem é esse cara aí? Como ele veio parar aqui? Ele veio da TV. Da TV? De que canal que ele veio? Quer dizer, como vocês fizeram isso acontecer? Foi uma magia de uma brincadeira com um copo que você trouxe pra gente fazer. Vocês me chamaram aqui
Não vou embora antes de jogar. Mas que jogo? Não tem jogo nenhum aqui. Esperem que eu já volto. Eita! Eita! O que que ele vai fazer, será? Não sei. Será que ele vai trazer um café? Ai, se for isso, eu não vou beber, não. É, vai dar gelada. Eu escrevi um número no papel. Vocês terão 3 chances para adivinhar qual número eu escrevi. Se acertarem, ficarão mais próximos de uma fortuna em ouro. Se errarem, levarei um de vocês comigo de volta para a televisão. Peraí. Embora pra onde? Onde que é esse lugar? Este lugar é a dimensão do nada. Onde nada é, nada foi, nada será. Vocês terão 3 provas. Prestem atenção nas dicas. Dica número 1. Este número está no princípio de tudo, assim como pode estar no final de tudo. Já sei, é o número 20. Errado. 20? Por que você falou esse número? Não tem nada a ver com a dica. Mas é que veio na minha cabeça o número 20, aí eu falei. Dica número 2. Este número é a forma de todo o universo. Tá, essa eu acho que eu sei. Tudo começa a partir de um risco. É. E esse risco deve ser o número 1. Errado. Ah, Greg, por que que você falou isso? Número 1? Cada coisa que você fala, como que pode errar? Agora, se vocês errarem, levarei um de vocês comigo. Leva ele. Leva você. Shhh. Presta atenção, quem tá explicando. Dica número 3. Este número está na frente dos olhos de vocês. Mas vocês não podem ver. O que que tá na cara? Sei. Peraí, eu acho que eu já sei. Não é o zero? Ah, Sofia, que zero? Como você pode errar assim? Ele não disse que eu errei. Olha, o zero é o início de tudo. O zero é o início dos números. O zero é... tem a forma da Terra, a forma do universo e também o zero. Tá nos olhos dele, ó, na testa dele. É o zero, não é? Correta. Ah, Sofia! Sabia, sabia. Vocês tiveram sorte. Voltarei com a segunda prova. Ainda bem que você entendeu minhas dicas, hein, Sofia? Olha, gente. Eu acho que é muito arriscado a gente ficar jogando com ele. Porque se errar, a gente tem que ir pra dentro da TV. Mas ó, se der tudo errado, deixa que eu vou. É, eu concordo, você já viu mais. A gente ainda tá no começo da vida, né? É, eu vou pensar se vai eu mesmo ou vai você. Ai, gente, parou, tá? Olha, eu acho que eu tenho uma ideia. Normalmente, pra desfazer esses feitiços, a gente tem que fazer a mesma coisa, só que ao contrário, sabe? Ó, a gente pode pegar a água, beber e repetir as palavras, só que ao contrário. Será que não dá certo? O que vocês estão fazendo aí? É agora, Sofia. Nala balan kinibali. Nala balan kinibali, nala balan kinibali. Olha! Ele voltou pra TV! Deu certo! Ah. Nossa! Eu sabia que ia dar certo! Aí, tá vendo, gente? Você fica brincando com essas coisas de internet que não sabe, aí pode acontecer isso. Ó, a maioria é tudo besteira, mas às vezes nessa besteira, uma é verdade. Mas não foi culpa minha, foi sua. Você que trouxe essa brincadeira pra gente fazer. É. Esse site deve ser topete.com, né? Ó,
Eu vou levar você embora agora, seguro, tá bom? Vamos levar ele, pra não correr perigo nenhum. Parece que deixaram um portal aberto aqui. Não tô sentindo cheiro de nada. Parece que não tem comida nessa casa. Bom, mas eu vou esperar até a ceia. Quem sabe aparece alguma coisa gostosa pra mim. Ai, essa casa é muito confortável pra morar. Não tem aquele espírito chato de Natal. É, vou ficar por aqui. Eu vou tirar uma soneca porque ninguém acorda nessa casa. Olha só, tô tudo preguiçoso. Se bem que eu gosto muito de preguiça, né? Eita, é missa? Essa hora? Nunca vi um sino tão forte. Tá na hora de acordar. Sofia tá chorando. Sofia! O que que foi, fia? Ai, não é nada. Você tá chorando? Não, claro que não. Fia. O que foi, fia, que você tá chorando? É que eu queria muito ter uma família maior, sabe? Com uma mãe, com tios, com avós, primos. Mas não tem. Mas, fia, você já tem eu. Olha, eu sei que não é grande coisa. Mas pelo menos eu tô aqui pra cuidar de você pro que for preciso. Sempre vou estar aqui. Eu fico feliz de ter você, pai. Mas você sabe que não é a mesma coisa. Eu queria muito ter uma mãe e uma família bem maior. Eu sei. A gente tem que pensar em algum jeito, né? De fazer o Natal feliz. Eu sei que é complicado. É, eu queria sentir o espírito de Natal, sabe? A gente não fez comida, não tem a comida aqui pra fazer a ceia. A gente não tem árvore, a gente não decorou nada. Tá uma casa normal. Eu sei, casa pobre. A gente vai dar um jeito pra fazer um negócio legal, tá? Interessante. Vamos lá. Tentar fazer algo diferente. Sofia, eu só achei isso. Um pão velho e duro, de 2 dias atrás, um café e um açúcar. Essa é a nossa ceia. Será que dá pra comer? Sofia. Eu queria te dar o mundo. Eu queria comprar tudo, mas eu não tenho dinheiro, Sofia. Eu sou pobre. Eu não sei o que fazer, Sofia. Eu não sei o que fazer mais. Sofia, se a gente tiver fé e acreditar e pedir pro menino Jesus, a gente pode conseguir as coisas. Só que eu não tenho fé, Sofia. Não tenho. Sei que fazer. Esse Natal tá pior do que eu pensei. Isso é muito bom. Opa! Parece que eu tô escutando a voz de algum menino. Filho, vamos lá pra ceia, que eu tô morrendo de fome. Nossa, pai, eu não aguento mais comer. Mas tá toda a família esperando, a gente precisa ir. Tá. O que foi? Por que você tá triste? Tá pensando nela de novo? Sim. Não tem como esquecer ela, né? Sim, eu entendo. E será que eles passariam a ceia com a gente? Não. Nossa, você acha que o pai dela vai deixar? Não. E se a gente fosse lá chamar eles? O que você acha? Sei lá, né? Vamos tentar? Sim.
isso der certo, não vai ser bom. Então, Sofia, quando eu era criança, era desse tamanho aqui. Eu fiz um pedido pro Papai Noel, sabia? Aí o que eu queria fazer? Eu fui subir lá no monte porque eu achava que lá em cima, quanto mais em cima, mais perto eu tava de Deus. Eu falei, eu vou pedir pra ele, ele vai escutar mais rápido que os outros. Aí quando eu tava subindo, tinha uma pedra desse tamanho, parecia sabão. Eu escorreguei e fui de bunda assim, ralando, ralando. Ai, meu Deus. Quando eu cheguei lá embaixo, minhas calças estavam tudo rasgadas e doendo, aí abrindo doendo. Eu cheguei em casa, minha mãe já tava nervosa. Ela pegou o curião. Nossa, nem vou terminar, Sofia. Aquele cara veio aqui cobrar a dívida do carro que eu amassei. Já vou avisando, não tenho dinheiro. Tudo bem? Bom dia. Pode ficar tranquilo que a gente não veio cobrar nada não, tá? Eu e meu filho viemos só compartilhar com vocês. Compartilhar o quê? A gente queria ceiar com vocês, se vocês quiserem. A gente não precisa não. A gente não tá com fome, a gente tem bastante coisa lá dentro. Claro que a gente tá com fome e a gente não tem nada lá dentro. Tá, o que tem de bom aí? Suco, fruta... franguinho, panetone... Tá bom, pode entrar. Obrigado. Vai. Sofia. Sim? Eu ainda não acredito que tem pessoas boas assim. Gente, assim, desculpa, né? Não é tanta comida, mas é o que a gente pode. Que isso? A questão aqui não é a comida, e sim o gesto que você fez pela gente. A gente fica muito feliz com isso. É, eu acho que você tá começando a gostar do topete. É, pai? Olha, se o topete for bem penteadinho, eu até posso me simpatizar por ele. vamos se sentar. Mas eu preciso pegar o telefone da Sofia lá em cima pra ligar pra Yuri, tá bom? Que é Natal. Jingle Bell. Nossa, preciso dar uma baleada. Perder esse voluminho aqui, ó. Sofia, toda hora esquece o celular dessa menina. Quem é você? É... eu sou o Grinch, que roubou o Natal. Grinch? É. Ah, cada coisa que tá acontecendo aqui nessa casa, que eu não quero nem mais perguntar. Você tá com fome? É, eu tô com fome sim, Giuseppe. Giuseppe, como você sabe meu nome? Ah, deixa pra lá. Vamos comer. Bora comer. Tá bom. Vem. Gente, esse homem verde aqui é o... o Grinch! O Grinch! Como é que você veio parar aqui? Ah, é, o portal deve estar aberto ainda. É, mas já dá pra fechar. Então eu tenho pouco tempo pra comer. É, você come mato? Mato não, eu gosto de chocolate. É? É, mas eu como essas coisas novas e essas gosturas. Então bora! Barrigudo, vamos comer! Gente, já comi demais,
Agora eu tenho que ir embora, porque senão meu portal fecha e eu não consigo voltar pra terra dos quem. Tá bom? Foi bom, né? Foi ótimo. Comeu de graça, né? Isso. Ó, cara de pau. Tchau. Tchau, Grinch. Tchau. Tchau, Grinch. Gente, agora eu quero falar um negócio importante. Eu e meu pai, a gente vai se mudar pra Europa. Meu pai vai trabalhar lá e eu vou estudar. Eu já até tô matriculado numa escola. Nossa, mas vocês vão voltar, né? Não sei. Talvez. Olha, se você for embora pra longe, eu vou sentir saudade de você. Hã? Saudade? É. Saudade. De correr atrás de você quando você me irritava. De você ficar se escondendo e eu querendo te perseguir. De eu ficar tendo pesadelo com você. De várias coisas que aconteceram. Lembra? Lembra da vez que os cachorros me pegaram? Sim, certo. É, culpa sua. E aquela vez que eu fui lá te encontrar na sorveteria, que a Sofia enganou a gente, lembra? Muita coisa boa. Olha, apesar de tudo que a gente passou, eu gosto muito de você, Greg. Muito. E quando você voltar pra cá, você será bem-vindo na minha casa. Não precisa mais se esconder atrás do sofá. Ou se esconder atrás da vassoura. Nossa. Obrigada, Zé. Então, vamos se despedir. Vou abrir a porta, senão a visita não volta. Tchau. Tchau. É, Sofia, a gente tem que levar essa paz todo dia pra nossa vida. É quase o Natal, meu coração tá até mole agora, ó. Então você tá na paz, né? Oh, paz total, ninguém me tira da paz. E se eu te disser que eu tô gostando de outro menino? O quê? Sofia, você para com isso! De novo, outro menino? Flaginha ou topete? Brincadeira! Eu te peguei certinho! Eu não gosto desse tipo de brincadeira, Sofia! Chega! Agora eu vou deitar! Acabou com o meu dia!